Fala aí, pessoal, beleza? Bem-vindo a mais um vídeo, guys. Estou hoje mais um dia aqui no CSGO.net. Mano, estou hoje aqui, domingueira, dia 9, liberou aí as facas dos inscritos que ganharam mês passado. Vou estar enviando aí, junto com alguns outros brindes que eu já enviei. Lembrando que a nova remessa de brindes libera aqui a partir do dia 12 para vocês, cara. São muitas skins que serão enviadas dia 12, cara, muita skin mesmo. Então se você não fez o formulário, já faz aí, cara, beleza? Tem bastante aí, são 10 páginas de itens aí para enviar para vocês, cara. Bastante coisa. E, manos, vamos fazer o seguinte aqui. Eu tô configurando, nesse momento aqui, eu tô configurando o meu servidor de Red M, pra quem não viu, Red Dead Redemption. Tô essa semana configurando aí, por isso que eu tô meio off, mas tô terminando aí, em breve a gente tá voltando aí 100%. E desculpa pelo latido dos cachorros aqui, o cachorro vem bem na porta latir. Tá bom, cachorro? Sai! Esse cachorro, cara, o cachorro ele acha que eu tô falando com ele. E, guys, vamos voltar aqui, enviar a Teres aqui do Epifani. É, lembrando, Epifani, seus outros brindes liberam agora dia 12, vai ser enviado. O MTK, o ganhador aqui da faca e da Alp, vamos enviar pra ele. E também o ganhador João Gá, da Shadow, vamos aceitar aqui. Vamos confirmar aqui. Opa, escrevi errado. Beleza, vamos ver aqui. Tá certinho. Beleza, vamos aceitar aqui no celular então. Confirmações. Pegamos a adaga sombria do João. Vamos carregar aqui, ó. A adaga sombria do João Gá. Beleza? Vamos enviar aqui a Alp do Epifânio. Epifânio. E a faca e a Alp do MTK, manos. Beleza, manos. E, guys, é basicamente isso, velho. Brindes estão sendo entregues. Formulário tá ativo, cara. Muito brinde. Esse mês vai ter muito brinde. Muita coisa, muita faca. Eu tô com $500. Já vou gravar as novas caixas aqui pra vocês darem uma olhada aí, beleza? Manos, vamos abrir aqui algumas caixinhas do Saulo aqui. Mas esse vídeo, na verdade, ele vai... Eu vou deixar pra vocês de fundo aí. Um vídeo que eu já gravei outro dia aí, beleza? Vai estar sendo juntado com esse vídeo. Um vídeo já gravado, então, que eu já gravei. E, mano... Olha isso, cara. Mano, é insano, velho. Esse é CSGO.net. Velho, dobramos o valor. Vamos abrir aqui algumas caixas aqui. E depois vamos pro vídeo lá, original, pra você estar assistindo aí, cara. Esse CSGO.net é insano, né? Agora deu ruim, cara. Mas a gente profitou muito na outra, então a gente tá no profit ainda. Agora deu bem ruim, só que a gente tá no profit ainda contando a outra. E vamos abrir aqui caixinhas do Saulo aqui. Ó, Neonor. Case Hardened. Meu Deus do céu, velho. Muito profit, mano. Muito profit, cara. $192, cara. Mano, é easy profitar aqui no CSGO.net, guys. É easy profitar aqui no CSGO.net. Vamos ver aqui. Tá, agora deu ruim. É, uma boa, uma ruim. Uma boa, uma ruim. Nossa, foi uma muito boa, na verdade, né? Ó, outro profit. 68, $3 de profit, mas tá bom. Vamos ver aqui se a gente vai sair no profit. Lembrando que você ganha 40% de bônus usando o código amigo. Então, não precisa ter 500. Pra você ter $500 aqui, você não precisa depositar $500. Se depositar uns 380, você vai estar com os 500. Então já é $120 de bônus, cara. Se depositar tudo isso, ó, mais um profit. E, beleza, isso aqui não foi profit. A gente vende e abre a última aqui do Saulo. E mais um profit. Manos, começamos com 500 aí, 619. Lembrando que pra você ter 500, você deposita 380 aqui. Com o código amigo, você depositando 380, você vai ter 500, porque você vai ter aqui 40% de bônus. Você pode depositar de N maneiras, tem todos aí no canal de tutorial. Guys, bora lá pro vídeo então, manos. Aí, parabéns pros ganhadores da faca aí. Esperar o pessoal aceitar aí. Espero que eles aceitem rápido aí, pra não ficar também segurando as trades, beleza? Essa semana eu tô enviando muita trade, agora tem que esperar dia 12, essa remessa acabou. Esperar dia 12 pra liberar as skins pra tá enviando pra vocês, beleza? Então, manos, é isso, velho. Hoje demos duas facas pros inscritos aí, então, os ganhadores. Mais uma Alp Paper Beast e uma Alp Neonor, né, que a Paper Beast não tinha, do mesmo valor. Até um pouquinho mais cara a Neonor, na verdade. Então é isso, guys, bora pro vídeo. Fala aí, pessoal, beleza? Bem-vindo a mais um vídeo, guys. Como vocês viram aí no começo do vídeo, mano, fiz as entregas. Também estou apresentando pra vocês aí os novos brindes aí mensais, beleza? Mensais não, semanais, né? Toda semana a gente vai mudando. E, mano, vamos hoje aqui abrir caixa do Saulo, beleza? Eu não vou abrir muito porque senão o vídeo vai ficar gigantesco, o vídeo já tá grande. Aí vamos abrir aqui muitas caixinhas aqui, guys. Lembrando que eu tô entregando os brindes do Insane também, beleza? Bora lá, manos. Ganhamos o quê? $65. Beleza, perdemos 10. Mas contando com o bônus, estamos no profit aí. E vamos abrir aqui muitas caixinhas aqui na caixinha do Saulo aqui, velho. Caralho, ganhamos uma luva, mano. Nem ferrando. Mano do céu. $311 na caixa do Saulo. Não creio, velho.
Cara, a caixa do Saulo é insana, velho. Foi muito profit, mano. Mano, a gente começou com 500 e a gente já tem 400 no inventário, cara. Caixinha do Saulo insana, velho. Olha lá, ainda vem mais profit, cara. Que isso, cara? Mano, 120, velho. Quantos que a gente vai postar na caixa do Saulo, cara? Só falta agora vir uma faca, uma flip Doppler, na moral, velho. Ué, Western Rebel, beleza. Não foi tão profit, mas... Beleza, perdemos 30 dólares. Agora foi um prejuízo. Mas, mano, tamo muito no profit, cara. O que vem agora pra gente? Opa, veio uma Neon Rider. Neon Rider super interessante, velho. 55, mais 4. O que vem agora pra gente? Dragonfire, Neo Revolution, Frontside Mist. 64, mais 2. Tá, deu ruim, temos 12 dólares, mano. 12 dólares pra 100, será que vem? Essa... Ursus aqui. Essa Ursus é God. Não veio. Beleza, mano. Quantos que a gente tem no inventário, guys? Temos 692. A gente começou com... Mano, nós começamos com 500. Já aproveitamos 200 dólares em um minuto aí, cara. Na caixa do Saulo. Foi muito insano, mano. Temos uma luva no inventário. Cara, eu vou fazer um contratinho com tudo que é barato aqui, velho. Bora lá. 7 dólares pra começar. E veio 2. Prejuízo. Beleza. Isso vai dar bom agora. 13 dólares. E veio 26. Profit. 17 dólares. E veio 11. Beleza. Prejuízo. Não deu muito bom. 19 dólares. E veio 7. Prejuízo de novo. Caralho, esse prejuízo foi grande agora. 25 dólares. E veio 58, mano. Profit demais. Recuperamos tudo. Mano. 2, 6, 11, 7. Vai. 22 dólares. E veio 16. Beleza, perdemos 6. Mano, tá elas por elas, pra falar a verdade. Vamos. Cara, 710 dólares, guys. Não tem mais o que fazer. Foi um easy profit. Profit super rápido aqui no CSGO.net. Vamos abrir aqui, ou então, uma caixinha aqui de bônus points aqui. Duas caixinhas do Flame dá? Não dá, dá uma. Uma do Flame, 4 dólares. E duas do Nico, vai. Do Rian. E vamos fazer um contratinho aqui com esses três itens. 6 dólares pra 2 dólares. Mano, 2 dólares vai virar 200. Eu confio, 1%, já pensou, velho? 1%, 2 dólares vira 200? Não virou, manos? Vou finalizar por aqui, mano. Então é isso, guys. Novos brindes do Código Amigo aí tá ativo, cara. Quem quiser utilizar o Código Amigo aí, utiliza aí, mano, pra ganhar os brindezão. É nóis. Eu agradeço aí pelo apoio. Valeu. Falou. Fui, manos. Tamo junto. E até a próxima.